Você viu ali o norte-americano André Agassi, você vê o técnico do André Agassi, o Brad Gilbert. O André Agassi que disputou seu primeiro torneio de Grand Slam em 1986, no seu primeiro ano como profissional. Foi eliminado na primeira rodada no US Open. E o primeiro título do Agassi como profissional em torneios da ATP foi conquistado no Brasil, em 1987, em Itaparica. Vamos para o décimo game do primeiro set. Sacando Gustavo Kuerten, servindo para o set. Devolução na rede de André Agassi, 15-0. Belíssimo, de Gustavo Kuerten. E como ele escondeu o local onde ele ia sacar. Sétimo ace de Gustavo Kuerten. 30-0. Segundo serviço. Jogou para fora Gustavo Kuerten. 30-15. Grande primeiro serviço de Gustavo Kuerten, 40-15, duplo set point. A variação no saque do gol hoje, excepcional. Sacando aberto, sacando sem força, no corpo do Agassi. Saques violentos, perfeito. Tomou a passada, André Agassi, Gustavo Kuerten vence o primeiro set. 6-4, tem 1-0 no jogo para a vibração da torcida brasileira. Fique ligado no Sport TV, o canal campeão. Você vê o brasileiro Gustavo Kuerten, ele que venceu o primeiro set, 6-4. Os números do primeiro set para você: 58% de aproveitamento no primeiro serviço do Gustavo Kuerten, 67% no primeiro serviço de Agassi, 7 aces de Guga contra 3 de Agassi, duplas faltas, 1 de Guga, nenhuma de Agassi, winners 14 de Guga, 3 de Agassi, erros não forçados, 16 de Gustavo Kuerten, 9 de André Agassi, uma quebra em 2 oportunidades para Gustavo Kuerten, nenhuma quebra em 4 oportunidades para André Agassi. Números do primeiro set, vitória de Gustavo Kuerten, 6-4. Vê que o Guga está atacando, tomando iniciativa e não está deixando o Agassi atacar. Jogo contra o Agassi. Todos conhecem o jogo do Agassi. Ele, em 10 games, conseguir apenas 3 winners, é sinal que ele não está tendo chance de atacar. Agora teve 4 chances de quebra, não conseguiu nenhuma, em virtude do ótimo saque do brasileiro, que não está deixando o Agassi se acostumar com a devolução. Toda hora vem um saque diferente, o jogador não sabe que golpe vai utilizar. Vamos para o primeiro game do segundo set. Começa no saque André Agassi. Riscou na devolução, ficou na rede. Gustavo Kuerten, 15-0. A paralela do Gustavo Kuerten, na sequência jogou na rede Agassi. 15 iguais. Oh.
Jogou para fora Gustavo Kirsten. 30 a 15. 30 a 15. Segundo serviço. Mais uma vez forçando na paralela e o erro de Agassi, 30 iguais. O Agassi acelera, o Guga pega a bola bem na frente e usa também um pouquinho a força do Agassi. O que eu tô gostando é que o Agassi está tendo que correr em todos os pontos e o Guga parece estar bem inteiro. Erro de André Agassi, break point para Gustavo Kirsten. 30 a 40. Ace de André Agassi para salvar o break point, iguais. Quarto ace de André Agassi, o primeiro dele nesse set. Devolução para fora, vantagem André Agassi. Segundo serviço. Bola fora de Gustavo Kirsten. Game André Agassi. Confirma o seu serviço. Faz 1 a 0 no segundo set.